Hoje a gente vai falar sobre custo de investir em ações nas corretoras. Começando mais Economia, que é a tradução da economia. E hoje, você que sempre pergunta, mas quanto que custa investir em ação? Você vai tirar todas as suas dúvidas. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Porque eu peguei uma pesquisa da Protest, que é uma associação de defesa dos consumidores. Eles testaram várias plataformas, escolheram 10 corretoras onde a experiência é muito boa, onde tem segurança para você investir e onde o custo é baixo. E elencaram ali as 10 melhores corretoras para você investir. Para o vídeo não ficar muito longo, eu vou pegar então as 5 primeiras corretoras nesse ranking, considerando esses 3 critérios: segurança, experiência do cliente, né, do investidor, e custo. E vou falar especificamente do custo, quanto que custa investir na corretora. Se você não sabe como é que funciona o custo de uma corretagem, clica aqui nesse vídeo que eu vou deixar aqui em cima, no sem colado, onde a gente explica porque tem corretora que cobra um custo fixo, né, um valor, e é sempre o mesmo. Tem corretora onde o custo é variável, uma porcentagem do que você está negociando. Tem corretora que mescla os dois, ou seja, tem uma parte fixa, uma parte variável. Aqui a gente explica tudo, mas hoje eu vou falar o valor exato. Antes disso, o que que você faz? Segue a gente no Instagram para ver todas as novidades do Economic e mais dicas além do canal. Se inscreve aqui no canal para não perder mais nenhum vídeo. Tem o meu vídeo de segunda, mas tem também o dos meninos, né? Na quinta-feira. Curte o vídeo pra gente ranquear melhor no YouTube, chegar a mais gente, crescer o canal. Você sempre pede, né? Putz, não sei como esse canal não tá tão grande, porque você não curte, cara. Mas vamos lá, como é que a Protest fez esse teste? Eles fizeram uma simulação com várias quantidades aí de operações. Eu vou falar da quantidade mais baixa, que são 3 operações de R$2.000 cada. A primeira colocada, a primeira corretora nesse ranking é a XP. Lá, o custo ficou de R$56.70. Não é a mais barata, porque no ranking, quando você considera as 10 corretoras, o custo varia de R$13.75 a um pouco mais de R$60, né? Então a XP tá ali, ó, entre as corretoras mais caras. Mas a segurança é boa, a experiência do usuário é boa também, né? A plataforma é bem intuitiva ali, eu pelo menos acho. Enfim, por tudo isso, né, que a Protest avaliou, ela ficou na primeira colocação, no primeiro lugar. A segunda colocada é a corretora Ativa, que é bem voltada também para pessoa física. É uma corretora independente, né? Não tá ligada a nenhum bancão. Lá o custo dessas 3 operações de R$2.000 cada ficou em R$45 cada operação. Então é um pouquinho mais barata que a XP e também tem segurança na plataforma, uma boa experiência do usuário. Enfim, no terceiro lugar aparece a corretora Rico, que pertence coincidentemente à XP. E o que é engraçado? Na Rico, a corretagem é quase metade da XP. Custa R$26.70 nessa simulação que a Protest fez. Por conta disso, uma junção de custo baixo e uma experiência muito boa, né, uma segurança na plataforma, a Rico foi escolhida como sendo uma corretora ideal para quem está começando a investir em ação. No quarto lugar, aparece a corretora de um banco. Olha que incrível. Incrível, né? Diferente. Aparece a corretora do Banco Bradesco e lá o custo é de R$44.99. Também não é uma das mais baratas. E por último, nesse top 5, aparece a MyCap, que é uma corretora que não é tão conhecida, né? Não é tão popular assim para a pessoa física, apesar de ser voltada para a pessoa física. E ela também está entre as mais baratas no top 5, é a segunda mais barata. Lá, o custo da corretagem é de R$30 nessa simulação que a Protest fez de 3 operações de R$2.000 cada. Agora, se você quer ver o ranking completo, o que que você faz? Você clica aqui no vídeo do YouTube que eu vou deixar o link aqui com a tabela, né? Enfim, com todos os custos. Galera, é sim importante olhar custo, principalmente se você é pessoa física ali, iniciante, porque cada centavo que você ganhar, enfim, que você deixar de gastar em corretagem, significa que você vai estar ali multiplicando seu dinheiro, né? Vai ser um valor um pouco maior para você multiplicar. Então, sim, é importante você... Nossa, ficou confuso isso, né? Deixa eu tentar me explicar melhor. É sim importante economizar com corretagem, porque quando você paga um valor muito alto de corretagem, significa que você vai ter que lucrar mais naquela ação para cobrir os custos, inclusive de corretagem. Agora ficou mais claro. Então, sim, é importante olhar custo, mas também o serviço e 3 coisas que ninguém te conta para olhar. Todo mundo fala, ah, vê se a corretora tem análise, vê se a corretora tem relatório, se tem assessor para te atender. Tem 3 coisas que
que ninguém te conta, eu falei, ó, no primeiro vídeo. Se você perdeu, clica aqui pra ver. E o que você faz se você ainda não fez? Se você chegou aqui e não fez, você tá de sacanagem com a minha cara. O que você faz? Curte esse vídeo pra ajudar a gente aqui do Economic a crescer. Compartilha com seus amigos que estão pensando em investir em ação. E, claro, se inscreve no canal pra você não perder mais nenhum vídeo e não perder mais nenhum conhecimento. Porque aqui no Economic é conhecimento. Conhecimento é sempre uma saída.